Cristo Jesus foi constituído sumo sacerdote, não conforme a lei de mandamento carnal, mas segundo o poder da vida imortal. Aleluia! Porquanto se testifica, tu és sacerdote eternamente, segundo a ordem de Melquisedeque. Aleluia! Louvado seja Deus! Bem-vindos à rádio Jesus is Lord, Jesus é Senhor, 105.3 e 105.9 FM, transmitindo diretamente de Nakuru, Quênia. Meu nome é Pastora Luciane Toledo e eu sou a sua anfitriã neste abençoado programa Carta para as Nações de Língua Portuguesa. Amados povos e nações de língua portuguesa, Igreja, amada Igreja de Língua Portuguesa, este programa foi criado por causa do grande amor que o Senhor Jeová Yahweh tem por nós, para que possamos ouvir as mensagens do Senhor e a instrução para esta hora através do seu poderoso profeta, o Dr. David Owor, e nos prepararmos com absoluta urgência para que nós, as nações de língua portuguesa, não percamos o tempo da nossa visitação, não percamos o tempo da visitação de Deus na Terra, e também tenhamos a oportunidade de nos preparar em arrependimento, justiça e a santidade absolutas para entrar no reino de Deus. A vinda do Messias é iminente. E quando este dia chegar, a porta da graça será fechada. E então, amados, será irreversível, será definitivo, será eterno. Então, preparem-se, preparem-se. Não desprezem esta voz que foi enviada para clamar no deserto deste mundo. O Messias está vindo, eu vi o Messias vindo. Preparem o caminho do Senhor. Santifiquem-se para entrar no reino de Deus que se aproxima. Ele é o mensageiro da justiça, o mensageiro das vestes, o mensageiro da restauração, o Elias prometido em Malaquias 3, capítulo 3, versículos de 1 a 3, e Malaquias capítulo 4, versículo 5. Ele foi enviado com a missão, a instrução, o poder e a unção do próprio Deus Pai, para despertar a Igreja e o mundo, mortos na apostasia e no pecado, e prepará-los para a iminente vinda do Messias e o terrível juízo de Deus que se aproxima rapidamente. Amados, o assunto da nossa eternidade é o assunto mais urgente da nossa vida. Alguém que ouviu esta mensagem na semana passada, creu, temeu, se arrependeu e mudou os seus caminhos, e esta pessoa morreu hoje, o destino eterno da sua alma já foi selado. Ele entrou no arrebatamento, ele ressuscitará primeiro quando a trombeta soar, como está escrito em 1 Tessalonicenses capítulo 4, 16, versículos 16 e 17. Porém, uma outra pessoa que teve a mesma oportunidade, ouviu a mesma mensagem e simplesmente ignorou e morreu hoje, esta pessoa também já selou o seu destino eterno. A sua eternidade já está determinada. Ele não ressuscitará quando a trombeta soar, mas permanecerá no pó da terra, aguardando o juízo final.
João 5, 28, 29, Apocalipse 20, versículo 5. Amados, é absolutamente essencial que nós entendamos como cristãos que este primeiro céu, esta primeira terra existirão somente até o tempo enquanto o Senhor Jeová Yahweh estiver desenvolvendo seu plano de redenção para o homem que pelo pecado em Gênesis 3, no Éden, foi separado dele. E depois de tudo concluído, tudo isto, amados, passará. Haverá um novo céu e uma nova terra e um novo povo. Pela escolha errada, pelo pecado de um homem, Adão, todos morreram. Mas Deus, em sua justiça e misericórdia, e eu sou extremamente grata a Ele por isso, Ele decretou o juízo no Éden, mas Ele ainda não executou este juízo, não sem antes enviar o socorro e dar a cada ser humano a oportunidade de nascer de novo, de voltar ao lugar da queda e agora fazer a sua própria escolha individual, escolher a árvore da vida. Então, amados povos e nações de língua portuguesa, vejam a gravidade de vencer o pecado. Por quê? Porque pelo pecado entrou a morte e a separação eterna do Deus Santo. Deus e o pecado são irreconciliáveis. Então, amados, amada igreja de língua portuguesa, o assunto neste momento é vencer o pecado, é vencer o mundo, é vencer a carne. E as recompensas e as consequências eternas para os vencedores e para os derrotados. Vamos então ouvir, amados, a parte 3 deste tremendo ensino do poderoso profeta do Senhor sobre vencer o pecado, o mundo, a carne, para finalmente vencer a morte e, como Enoque, entrar no reino de Deus. Zechariah, beloved people, I'm going to read chapter 13, verses 7 to verse 9. O livro de Zacarias, povo abençoado, capítulo 13, e eu vou ler do versículo 7 ao versículo 9. Again, Zechariah. Zechariah, chapter 13, 7 and 9. Novamente, Zacarias. Zacarias, capítulo 13, de 7 a 9. This is what he says. Look at the prophecy that the Lord gave in the Bible on overcoming sin. E ele diz: vejam a profecia que o Senhor deu na Bíblia a respeito de vencer o pecado. And you see that he will begin to point at one very powerful champion. E vocês verão que ele está começando a apontar para um campeão muito poderoso. Who is going to be our lasting example on overcoming sin? Que será o nosso exemplo constante de como vencer o pecado? Zechariah chapter 13, verses 7 to 9 says the following. Zacarias capítulo 13, versículos de 7 a 9, ele diz o seguinte: awake, O sword, against my shepherd. Desperta, ó espada, contra o meu pastor. Against the man who is close to me, declares the Lord Almighty. O homem que é o meu companheiro, diz o Senhor dos Exércitos. Strike the shepherd, and the sheep will be scattered. Fere o pastor, e as ovelhas serão dispersas.
and I will turn my hand against the little one. Mas voltarei a minha mão para os pequeninos. Verse 8. In the whole land declares the Lord. Versículo 8. Em toda a terra declara o Senhor. 2/3 will be struck down and perish. 2/3 serão ceifados e morrerão. Yet 1/3 will be left in it. Porém, 1/3 permanecerá nela. This 1/3 I'll bring into the fire. E farei passar este 1/3 pelo fogo. I'll refine them like silver and test them like gold. Eu os refinarei como prata e os provarei como ouro. They will call on my name and I will answer them. Eles invocarão o meu nome e eu lhes responderei. I will say unto them, they are my people. E direi, eles são o meu povo. And they will say, the Lord, he is our God. E eles dirão, o Senhor é o nosso Deus. And King James says, awake, O sword. Na versão King James, ele diz, desperta, ó espada. Against my shepherd, and against the man that is my fellow, saith the Lord of hosts. Contra o meu pastor, o homem que é o meu companheiro, diz o Senhor dos Exércitos. Smite the shepherd, and the sheep shall be scattered. Fere o pastor, e as ovelhas serão dispersas. And I'll turn mine hand upon the little one. E eu volverei a minha mão sobre os pequeninos. Versículo 8, na versão King James, ele diz. And it shall come to pass that in all the land saith the Lord of hosts. E acontecerá que em toda a terra, diz o Senhor dos Exércitos. 2/3 therein shall be cut off and die. 2/3 dela serão extirpados e morrerão. But the 1/3 shall be left therein. Mas 1/3 será deixado lá. Verse 9 says, no versículo 9 ele diz. And I'll bring the 1/3 part through the fire. E eu farei passar a 1/3 parte pelo fogo. And I'll refine them as silver is refined, and I'll try them as gold is tried. E eu os refinarei como a prata é refinada, e os provarei como o ouro é provado. They shall call on my name. I will hear them. I will say, it is my people. Eles invocarão o meu nome, e eu os ouvirei, e direi, é meu povo. And they shall say, the Lord is my God. E eles dirão, o Senhor, Ele é o meu Deus. So this is a very powerful benchmark set up in the Bible, beloved people, in the Word, by the Lord Almighty. Então este é um padrão muito poderoso estabelecido na Bíblia, povo amado, na palavra, pelo Deus Todo-Poderoso. On overcoming sin, overcoming the moral decay of this world. A respeito de vencer o pecado, vencer a decadência moral deste mundo. And here he's pointing at some very powerful example. E aqui ele está apontando para um exemplo muito poderoso. He's pointing on a champion, that is Christ Jesus. Ele está apontando para um campeão, que é Cristo Jesus. He's saying that there is a powerful, while Enoch now becomes this very powerful lesson. Ele está dizendo, por que é que Enoch agora se torna esta lição tão poderosa? But you see now the borrowing, Enoch borrows from Christ, the rock of ages. Mas você vê agora que Enoque aprendeu de Cristo,
a rocha eterna. And so the prophecy is placed in the Bible. And this prophecy says, então vocês veem que a profecia está inserida na Bíblia. E esta profecia diz that despite the raging challenge, que apesar do terrível desafio, the raging contestation, the raging assault that will take place, que apesar da furiosa contestação, do furioso ataque que vai acontecer, he says very clearly that he, the champion, he, the luminary, the example, Christ the Messiah, he shall prevail. Ele fala muito claramente que ele, o campeão, o grande luminar, o modelo, Cristo Jesus, o Messias, prevalecerá. And this prophecy is extended, if you look at the genesis of this prophecy. E esta profecia, ela se estende. Se você olhar a gênese desta profecia, you saw it in the book of Exodus, chapter 3. Nós vimos no livro do Êxodo, capítulo 3. This is the same prophecy the Lord embedded in the Bible in Exodus chapter 3. Esta é a mesma profecia que o Senhor inseriu na Bíblia em Êxodo capítulo 3. When you take from verse 1 on to verse 6, this is what he says. Quando lemos do versículo 1 até o versículo 6, isto é o que ele diz. Now Moses was telling the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian. Agora, Moisés estava apacentando o rebanho de Jetro, seu sogro, o sacerdote de Midian. And he led the flock to the far side of the desert and came to Horeb, the mountain of God. E ele levou o rebanho para o outro lado do deserto e chegou a Horeb, o monte de Deus. Verse 2 of Exodus, chapter 3, 1 to 6, he says, versículo 2 de Êxodo, capítulo 3, versículos de 1 a 6. Ele diz: there the angel of the Lord appeared unto him in flames of fire from within a bush. E apareceu-lhe o anjo do Senhor em chamas de fogo do meio de uma sarça. Moses saw that though the bush was on fire, it did not burn up. E Moisés viu que, embora a sarça estivesse em chamas, ela não era consumida pelo fogo. So Moses thought unto himself, I will go over and see this strange phenomenon. Então Moisés pensou consigo mesmo, eu vou me aproximar e observar este estranho fenômeno. This strange sight, why the bush does not burn up? Esta visão estranha, por que a sarça não é consumida pelo fogo? When the Lord saw that he had gone over to look, God called to him from within the bush. Quando o Senhor viu que ele se aproximava para observar, então Deus o chamou de dentro da sarça. Moses, Moses, and Moses said, here I am. Moisés, Moisés. E Moisés disse, eis-me aqui. Do not come any closer, God said. Take off your sandals. Então Deus disse, não se aproxime. Tire as sandálias dos pés. For the place where you are standing is holy ground. Pois o lugar onde você está é terra santa. Then he said, I am the God of your father Abraham. Então disse Deus, eu sou o Deus de teu pai Abraão. The God of Isaac and the God of Jacob. O Deus de Isaac e o Deus de Jacó. At this Moses fell face down, hid his face before him. Com isto Moisés caiu com o rosto em terra e escondeu o seu rosto diante dele.
He fell face down because he was afraid to look at God. Ele escondeu o seu rosto porque teve medo de olhar para Deus. So this is a very powerful prophecy, beloved people. Então, esta é uma profecia muito poderosa, povo amado. Because you see, I derived it from the book of Zechariah, chapter 13, verses 7 to 9. Porque vocês veem que eu a derivei do livro de Zacarias, capítulo 13, versículos 7 a 9. Where he says, there will be a raging fire, there will be a raging subjugation, there will be a raging assault. Onde ele diz que haverá um fogo feroz, uma provação feroz, um ataque feroz. But then he, the Messiah, shall prevail. Mas que ele, o Messias, prevaleceria. Zechariah chapter 13, verses 7 to 9. Em Zacarias capítulo 13, versículos de 7 a 9. And then he prevails through, and he says, now he's refined like silver and passed through the fire. E ele prevaleceu, e ele diz, agora ele é refinado como a prata e passou pelo fogo. And he's refined and he's fired up like gold. He comes out fully purified like gold. Ele é refinado e é incendiado como ouro, e ele sai totalmente purificado como ouro. And that was all the emulation and the prophecy and the forecasting. Então, esta foi toda uma simulação, uma imitação da profecia e a projeção. And broadcasting about the triumph he would overcome. E a previsão do triunfo que ele alcançaria. The triumph he would come with to overcome the moral decay of this world. O triunfo que ele obteria ao vencer a decadência moral deste mundo. And then deriving it from the book of Exodus, chapter 3, 1 to 5 on. Então, ao derivar esta profecia do livro do Êxodo, capítulo 1, versículos de 1 a 5. You see very clearly that there is a raging fire. The consuming fire is raging on. Você vê claramente que há um fogo consumidor, um fogo feroz que está ardendo. And when that fire rages on, as we have seen in the book of Exodus, chapter 3. E enquanto aquele fogo está ardendo, como nós vimos no livro do Êxodo, capítulo 3. That fire is a consuming fire. And that fire rages on non-stop. Aquele fogo é um fogo consumidor. E aquele fogo está ardendo sem cessar. And then it does not burn up the bush. The bush remains green. So that is where the whole thing is. E então, ele não consome a sarça. A sarça continua verde. E então é aí que estão todas as coisas. It's burning. The fire is on. Está queimando. O fogo está aceso. But the bush remains green, and that really is what attracts the attention of the servant of the Lord. Mas a sarça continua verde, e é isto o que atrai a atenção do servo do Senhor. And when he that speaks with you makes steps to go towards this fire, and then there you go now. E quando este que fala com vocês deu passos em direção a este fogo, então aí está agora. Come this tremendous message of the Lord. Então, daí veio esta tremenda mensagem do Senhor. And he says, the fire rages on, it keeps burning on, the fire is on. E ele diz, o fogo está consumindo, ele continua queimando, ele está aceso. But the bush does not burn up. Mas a sarça não queima.
não é consumida. And we remember too well at that time, e nós nos lembramos muito bem que naquele tempo that Israel was going through some tremendous subjugation, tremendous assault in Egypt. Que Israel estava passando por um tremendo jugo, um tremendo ataque no Egito. A tremendous fire, a serious fire. Por um tremendo fogo, um fogo muito sério. And Israel was under this heavy fire of slavery in Egypt. E Israel estava sob o pesado fogo da escravidão no Egito. The firstborn son had to be thrown into the Nile to be killed. Os seus primogênitos tiveram que ser lançados no Nilo para serem mortos. The burden and the abusiveness of the slave masters was unbearable. O jugo e o abuso dos capatazes era insuportável. Their cry was ringing up into the sky, going towards Jehovah, the God of Jacob. O clamor deles estava subindo até os céus, chegando até Jeová, o Deus de Jacó. And then finally, he says, look, he has come to deliver them. E então, finalmente, ele diz, olha, ele veio para libertá-los. But there is so much about that fire, the raging and burning fire. Mas há tanto a respeito deste fogo, este fogo feroz e consumidor. And so much about the green bush that is not burning up, that was happening in Egypt with Israel. E há tanto a respeito da sarça verde que não é consumida, que estava acontecendo no Egito com Israel. Because that fire, I'm reading Matthew 3 to build it up. Porque este fogo, eu estou lendo Mateus 3 para construir isto. Verse 11 on, he says, I will baptize you. I baptize you with water for repentance. Do versículo 11 em diante, João Batista diz, eu vou batizá-los. Eu os batizo com água para arrependimento. But after me will come one who is more powerful than I, whose sandals I am not fit to carry. Mas após mim virá outro que é mais poderoso do que eu, cujas sandálias eu não sou digno de carregar. He will baptize you with the Holy Spirit and fire. Ele vai batizá-los com o Espírito Santo e com fogo. His winnowing fork is in his hand, and he will clear his threshing floor, gathering the wheat into the barn. Ele traz a pá em sua mão e limpará a sua eira, juntando o seu trigo no celeiro. And burning up the chaff with unquenchable fire. Mas queimará a palha com o fogo que nunca se apaga. Again, still within the same context of the raging fire that will still purify. Novamente, ainda dentro do contexto do fogo consumidor, que ainda vai purificar. Will remove the chaff, but will keep the core of the mission. Ele vai remover a palha, mas ele vai manter o cerne da missão. The core of redemption, the mission of redemption. O cerne da redenção, a missão da redenção. So, we see very clearly here that in Exodus chapter 3 verses 1 to 5 on. Então, nós vemos muito claramente aqui em Êxodo capítulo 3, do versículo 1 até o versículo 5. That there is a raging fire. The bush is burning. But the bush does not seem to burn up, remains green.
que há um fogo consumidor. A sarça está ardendo, mas parece que a sarça não é consumida, ela continua verde. That bush does not burn up. Aquela sarça, aquele arbusto, não queima. And yet, when you look at the book of Genesis, chapter 12, entretanto, quando você olha no livro do Gênesis, capítulo 12, then you understand better why the bush does not burn up. Então você entende melhor por que que a sarça não queima. Genesis chapter 12, verses 1 to 3. Gênesis capítulo 12, versículos de 1 a 3. You really understand why the bush does not burn up, because it says. Você realmente entende por que que a sarça não queima? Porque ele diz. And the Lord God said to Abraham, e o Senhor Deus disse a Abraão, leave your country, your people and your father's household. Deixe a sua terra, a sua parentela e a casa de seu pai, and go to the land I will show you. E vá para a terra que eu te mostrarei. Verse 2. I will make you into a great nation, and I will bless you. Versículo 2. Farei de ti uma grande nação e te abençoarei. I'll make your name great, and you will be a blessing. Engrandecerei o seu nome e tu serás uma bênção. I'll bless those who bless you, and whoever curses you. Eu abençoarei os que te abençoarem e todos aqueles que te amaldiçoarem. I will curse, and all the peoples of the earth will be blessed through you. Eu amaldiçoarei, e todos os povos da terra serão benditos em ti. So this is really the pregnancy. Então esta é realmente a gravidez. This is what Abraham was pregnant with, this vision here. É disto que Abraão estava grávido, desta visão aqui. This call, the core promise of God unto humanity for the redemption of mankind. Este chamado da promessa de Deus para a humanidade, para a redenção da humanidade. This is the call with which Abraham was pregnant. Este era o chamado do qual Abraão estava grávido. And this pregnancy that Abraham had with this vision, with this promise and this prophecy. E esta gravidez, esta visão da qual Abraão estava grávido, esta profecia, is the reason you see that however much the slavery was raging on in Egypt, Israel could not burn up. É a razão pela qual você vê que não importa o quanto Israel estava no meio do fogo da escravidão no Egito, Israel não podia ser consumida. This is the reason you see, however much the bush was on fire, it was not burning up. Esta é a razão pela qual você vê que por mais que a sarça estivesse queimando, ela não era consumida. However much the fire was raging, the bush, however, was not burning up. Por mais que o fogo estivesse ardendo, entretanto a sarça não era consumida, não queimava. Because there was a pregnancy, Abraham was pregnant with this vision for the redemption of humanity. Porque havia uma gravidez. Abraão estava grávido desta visão da redenção da humanidade. The contract the Lord developed with humanity on redemption of mankind.
o conteúdo que Deus desenvolveu para a humanidade, a respeito da redenção da humanidade. He deposited it in Abraham and he gave a promise. Ele depositou em Abraão e deu uma promessa. And he says, through you I'll bless all the nations, meaning the Messiah would come through you. E ele diz, através de você eu abençoarei todas as nações, significando o Messias virá através de você. And so Abraham was told that I shall make forth a great nation for me, I shall produce a great nation from you. Então foi dito a Abraão, farei de ti uma grande nação. Eu vou produzir uma grande nação através de você. And through that nation then be a blessing. You will be a blessing through that nation to all humanity, born or not yet born. E através desta nação, você será uma bênção para toda a humanidade que já nasceu e que ainda não nasceu. That was the redemptive covenant, the redemptive plan that God developed for mankind. He delivered to man. Esta foi a aliança redentora, o plano redentor que Deus desenvolveu para a humanidade, que Ele deu para o homem. And that's why you see the bush is burning, but not burning up. E é por isso que você vê que a sarça está ardendo, mas ela não está sendo consumida, não está sendo destruída. The slavery is raging, but Israel is not burning up. Why? Because there is a vision. A escravidão está feroz, está ardendo, mas Israel não está sendo consumido. Por quê? Porque há uma visão. That the Lord deposited in Israel, that great nation would have to be Israel. Que Deus depositou em Israel, aquela grande nação tinha que ser Israel. Because out of Abraham then came Isaac, and now Israel, the great nation, was being constructed in Egypt. E de Abraão veio Isaac, e agora então Israel, a grande nação de Israel que estava sendo construída no Egito. And I'm using this just to develop our conversation today on overcoming sin. E eu estou usando isto apenas para desenvolver a nossa conversa de hoje a respeito de vencer o pecado. That Enoch overcame, that Enoch achieved. Como Enoch venceu, como Enoch atingiu. As he walked with God, so as to enter heaven without seeing death. Enquanto ele andou com Deus, até o ponto de entrar no céu sem ver a morte. But I'm using this to develop this conversation through the prophecy. E eu estou usando isto para desenvolver esta conversa através da profecia. That the Lord embedded in the Bible through overcoming. Que o Senhor inseriu na Bíblia a respeito de vencer. And I'm saying that Israel could not burn up in Egypt. Why? Because there was a promise deposited. E eu estou dizendo que Israel não pode ser consumida no Egito. Por quê? Porque havia uma promessa depositada. That you shall be a great nation, your name will be great, and there would come out of you the Redeemer, the redemptive plan for humanity. De que você será uma grande nação, o seu nome será grande, e de você virá o Redentor, o plano redentor para a humanidade. And I'm saying that that pregnancy, that the Lord now, He met Abraham now pregnant with this vision. E eu estou dizendo que esta gravidez que o Senhor agora fez a Abraão grávido desta visão. And you see in the book of Revelation chapter 12, verse 1 I read. E você vê no livro do Apocalipse, capítulo 12, versículo 1 que eu vou ler. A great and wondrous sign appeared in heaven. Apareceu um grande sinal no céu. A woman clothed with the sun
and the moon under her feet. Uma mulher vestida do sol, tendo a lua debaixo dos seus pés. And a crown of 12 stars on her head. E uma coroa de 12 estrelas em sua cabeça. She was pregnant and cried out in pain as she was about to give birth. Ela estava grávida e gritava de dor porque estava prestes para dar à luz. That is the pregnancy we are talking about. Esta é a gravidez da qual nós estamos falando. Yet another sign appeared in heaven, an enormous dragon. E um outro sinal apareceu, um grande dragão vermelho. With 7 heads and 10 horns and 7 crowns on his head. Com 7 cabeças e 10 coroas, e tendo 7 coroas em suas cabeças. And it says, verse 4, his tail swept aside of the stars of the sky and flung them unto the earth. E ele diz no versículo 4, com a sua cauda ele arrastou um terço das estrelas do céu e as lançou para a terra. The dragon stood in front of the woman who was about to give birth. O dragão parou diante da mulher que estava prestes a dar à luz. So that he might devour her child the moment it was born. Para que ele pudesse devorar o seu filho no momento em que ele nascesse. She gave birth to a son, a male child, who will rule all the nations with an iron scepter. That is the Messiah. E ela deu à luz a um filho varão, que regerá as nações com cetro de ferro. Este é o Messias. That is the Redeemer. Este é o Redentor. And a child was snatched up to God, to his throne, and was taken up. E o seu filho foi arrebatado até o trono de Deus. Ele foi elevado. That is the book of Acts, chapter 1, verses 9 to 11. Isto é o livro de Atos, capítulo 1, versículos de 9 a 11. When finally was snatched up into heaven, seated on the right hand side of God the Father. Quando finalmente ele foi arrebatado até o céu e assentou-se à direita de Deus Pai. And our child was snatched up to God and to his throne. E o seu filho foi arrebatado para junto de Deus e do seu trono. The woman fled into the desert, a place prepared for her by God himself. A mulher fugiu para o deserto, para o lugar que havia sido preparado para ela pelo próprio Deus. Where she might be taken care of during the great tribulation, 1260 days. Onde ela será cuidada durante a grande tribulação, 1260 dias. And there was a war in heaven. Michael and his angels fought against the dragon. E houve batalha no céu, e Miguel e os seus anjos lutaram contra o dragão. And the dragon and his angels fought back. Evil fights back. Verse 8. E o dragão e os seus anjos revidaram. O mal sempre vai revidar. Versículo 8. But he was not strong enough, and they lost their place in heaven. Mas eles não foram fortes o suficiente, não prevaleceram e perderam seu lugar no céu. The great dragon was hurled down, that ancient serpent called the devil or Satan, who leads the whole world astray. He was hurled unto the earth and his angels. O grande dragão foi precipitado, a antiga serpente chamada o diabo e Satanás, que engana todo mundo. Ele foi precipitado na terra e os seus anjos foram lançados com ele. But when you look at verse 17, then you understand why the bush, even as burning as it is, does not burn up. Look at verse 17. Mas quando você olha o versículo 17, então você entende por que que a sarça, embora estivesse ardendo, não era consumida, não queimava. Olha o versículo 17. O 14. The woman was given the two wings of a great eagle.
No 14, ele diz, foi dada à mulher as asas da grande águia. So that she might fly to a place prepared in the desert for her. Para que ela pudesse voar até o lugar que havia sido preparado para ela no deserto. Where she would be taken care of for a time and half a time as a great tribulation out of the serpent's reach. Onde ela será cuidada por um tempo, dois tempos, metade de um tempo. Isto é a grande tribulação. Fora do alcance da serpente. Then from his mouth the serpent spewed water like a torrent. Então a serpente fez jorrar da sua boca água como um rio. Verse 16. But the earth helped the woman by opening his mouth and swallowed the river that the dragon had spewed out of his mouth. Versículo 16. A terra, porém, ajudou a mulher, abrindo a boca e engolindo o rio que o dragão fizera jorrar da sua boca. Verse 17, he says, then the dragon was enraged at the woman. No versículo 17, ele diz, e irou-se o dragão contra a mulher. And went off to wage war against the rest of her offspring. E saiu para guerrear contra o restante da sua descendência. Those who obey God's commandments and uphold the testimony of Christ Jesus. Aqueles que obedecem os mandamentos de Deus e permanecem fiéis ao testemunho de Jesus Cristo. So that is very powerful, beloved people. Então isto é muito poderoso, povo amado. You see here that this woman that is pregnant here is Israel. Vocês veem aqui que esta mulher que está grávida aqui é Israel. And that's why he says in Zechariah chapter 13 that I'm using to launch up this prophecy. E é por isso que ele diz em Zacarias capítulo 13 que eu estou usando para abrir esta profecia aqui. And this entire conversation on overcoming sin, overcoming the moral decay of this world. E toda esta conversa a respeito de vencer o pecado e vencer a decadência moral deste mundo. And the prophecy therein embedded in the Bible. E a profecia que está inserida lá dentro, na Bíblia. He says, this woman is pregnant. Ele diz, esta mulher está grávida. She is pregnant with a vision of God for the redemption of mankind. Ela está grávida da visão de Deus para a redenção da humanidade. And he says, there's signs, these are signs in heaven. E ele diz que isto é um sinal no céu. And we see that this is the reason the bush does not burn up, however raging the fire. E nós vemos que esta é a razão pela qual a sarça não é consumida, não importa quão forte seja o fogo. And this is also the reason, by the way, by extension eventually down the line, that Israel is delivered. Even in the great tribulation. E a propósito, esta é também a razão pela qual, eventualmente, no final, Israel é livrado, mesmo durante a grande tribulação. But as at now and within the relevance of the church and the rapture that is about to happen. Mas por agora, dentro daquilo que é relevante para a igreja e do arrebatamento que está prestes a acontecer. The snatching away the glorious stairs in the sky. O arrebatamento e os gloriosos degraus no céu. He's saying that this is the powerful reason why the bush is on fire but remains green. E ele está dizendo que esta é a poderosa razão pela qual a sarça está queimando. Mas permanece verde. Slavery is raging in Egypt, but Israel survives.
A escravidão está queimando no Egito, mas Israel sobrevive. Meaning, there was the Messiah deposited in Israel. Significando que o Messias estava depositado dentro de Israel. But he had to come out. He had to overcome. E ele tinha que vir, e ele tinha que vencer. Let me advance this conversation even greater, beloved people. Deixe-me avançar esta conversa mais grandemente agora, povo amado. Then finally now, we have seen now that the Messiah, that this entire prophecy of overcoming. Então, finalmente agora, o Messias e toda esta profecia a respeito de vencer is actually coming all the way from the book of Zechariah, and you bring it back to the book of Genesis 12. Na verdade, ela está vindo todo o caminho desde o livro de Zacarias e você leva de volta ao livro de Gênesis 12. And you see the reflection of it in the book of Exodus chapter 3. E você vê o reflexo disso no livro do Êxodo, capítulo 3. That this was the core prophecy that God deposited in the life of humanity. Que esta foi a co-profecia que Deus depositou na vida da humanidade. That you shall overcome. Que vocês vencerão. You will prevail. Vocês vão prevalecer. You will triumph over sin. Vocês vão transcender o pecado. You will overpower sin. Vocês vão sobrepujar o pecado. You will subdue sin. Vocês vão subjugar o pecado. You will cap sin. Vocês vão tampar, fechar o pecado. You will be able to conquer sin. Vocês serão capazes de conquistar o pecado. You'll bring sin under control. You'll crush it and crush it. Vocês vão trazer o pecado sob controle. Vocês vão anulá-lo e esmagá-lo. You'll be able to outstrip it and surpass it eventually. Eventualmente vocês serão capazes de superá-lo e ultrapassá-lo. For those that are obedient. Todos aqueles que são obedientes. Genesis 3:16, beloved people, and it says the following. Gênesis 3:16, povo amado, e ele diz o seguinte: I will put enmity between you and the woman. Porém, inimizade entre você e a mulher. And between your offspring and her. Entre a sua descendência e o descendente dela. And he will crush your head and you will strike the heel. Ele esmagará tua cabeça e você lhe ferirá o calcanhar. So right there, crush your head, that is the prevailing that he's talking about. Bem aí quando ele diz, esmagará a tua cabeça, aí está o triunfo do qual ele está falando. That is the overcoming of sin. Esta é a vitória sobre o pecado. That Christ Jesus, the champion, the Messiah, would bring into the mainstream of the Christian worship experience. Que Cristo Jesus, o campeão, o Messias, iria trazer para dentro da experiência de adoração cristã. Exuding those hallmarks of overcoming sin. Exalando as marcas, os selos da vitória sobre o pecado. Because he already gave the prophecy there. Porque ele já havia dado na profecia lá. That he shall, even in the rollout of the grace as we see in Genesis 3:15. Que no desenrolar da graça que nós vemos em Gênesis 3:15.
that he that comes, the champion, the overcomer, the Messiah, would crush the head of the serpent. Já estava determinado que aquele que viria, o campeão, o vencedor, o Messias, esmagaria a cabeça da serpente. And I know that speaks so much even all the way to the end of the prophetic timeline. E eu sei que isto fala tanto até o final da linha do tempo profético. When finally the devil is subdued and finished at the end of time. Quando finalmente o diabo é vencido e liquidado no final dos tempos. But now is also brought into the picture very powerfully. Mas agora, isto entra em cena muito poderosamente. That the Christian believer would be an overcomer, as Enoch was. Que o crente cristão será também um vencedor, como Enoch foi. And you see in the book of Leviticus, beloved people, e nós vemos no livro de Levítico, o povo amado. Now drawing our introduction. Agora construindo esta introdução para lentamente levar essa introdução até o centro, até o cerne. You see, very clear in the book of Leviticus, beloved, Leviticus chapter 16. Vocês veem muito claramente no livro de Levítico, povo amado, Levítico capítulo 16. Leviticus 16, verse 14. Levítico 16, 14 é a respeito desta vitória. When the Lord designed on how he would help the church to overcome sin that the enemy had fugitive. Quando o Senhor designou de como ele iria ajudar a igreja a vencer o pecado que o inimigo tinha cuspido aqui. Again, Leviticus chapter 16, verse 14, this is what he says. Novamente, Levítico capítulo 16, versículo 14, isto é o que ele diz. And he says, he is to take some of the bull's blood and with his fingers sprinkle it on the front of the atonement cover. E ele diz, pegará um pouco do sangue do novilho e com o dedo o aspergirá sobre a parte da frente da tampa. And then he shall sprinkle some of it with his finger seven times before the atonement cover. Depois, com o dedo, aspergirá o sangue sete vezes diante da tampa do propiciatório. And he said King James, and he shall take some of the blood of the bullock. E na versão King James ele diz, e ele tomará parte do sangue do novilho. And sprinkle it with his finger upon the mercy seat eastward. E com o seu dedo o aspergirá sobre a face do propiciatório para o lado oriental. And before the mercy seat shall he sprinkle the blood with his finger seven times. E perante o propiciatório, espargirá sete vezes do sangue com o seu dedo. So you see, he's talking about overcoming sin. Então você vê que ele está falando a respeito de vencer o pecado. And if you see now the champion of overcoming, the overcomer himself. E se você vê o campeão vitorioso, o próprio vencedor. Who comes to invade, who comes to implement, to execute. Que vem para estabelecer, para implementar, para executar. God's redemptive plan on how mankind will overcome sin, should overcome sin. O plano redentor de Deus, de como a humanidade iria vencer, deveria vencer o pecado. Then you hear him speak about how the blood, now he shall sprinkle the blood. Agora você o ouve falando de como o sangue, agora ele aspergirá o sangue. That the high priest shall enter there on Yom Kippur on one day.
que o sacerdote entrará no Santo dos Santos no Yom Kippur, em um único e específico dia. The Day of Atonement, one single day. O dia da expiação, um único dia. And sprinkle the blood on the mercy seat. E aspergirá o sangue no propiciatório. And he says, in so doing, he shall overcome. E ele disse que ao fazer isto, ele vencerá. Again, back to the prophecy in Zechariah 13, verses 7 to 9. Então, novamente, de volta à profecia de Zacarias, capítulo 13, versículos de 7 a 9. So they strike the shepherd, and the sheep will be scattered. Ele ferirá o pastor, e as ovelhas serão dispersas. And it's a terrible time when the shepherd was struck on the cross. This is what I'm bringing into the picture now. Foi um tempo terrível quando o pastor foi ferido na cruz. É isto o que eu estou trazendo à cena agora. When they struck the shepherd on the cross, they scattered. They went their different direction. Quando ele feriu o pastor na cruz, eles foram dispersos. Eles foram para direções diferentes. Peter was sitting in the food court in a cafe. They asked, "Why are you not one of these people that walked with him?" Pedro estava sentado em um café e a garçonete pergunta, você não é um daqueles que andava com ele? He says, woman, what's wrong with you? Are you crazy? E ele diz, mulher, você está louca? They ran away, they denied him. Some of them went back to fishing. Eles fugiram, eles o negaram. Alguns deles voltaram a pescar. And he's saying that Leviticus chapter 16, verse 14. E ele está dizendo que Levítico capítulo 16, versículo 14. Now, the mechanism of the redemptive plan is by taking the blood and touching on the mercy seat. Que agora o mecanismo do plano redentor é pegar o sangue e tocar no propiciatório. To fulfill that which was written in Zechariah 13, spoken by the prophet Zechariah. Para cumprir aquilo que está em Zacarias capítulo 13, profetizado pelo profeta Zacarias. Verses 7 to 9, Zechariah 13. Versículos de 7 a 9 de Zacarias 13. And he beautifully speaks about it. And he says, e ele fala lindamente a respeito disso. E ele diz, but now, with that picture, you now see John chapter 20. Que agora, com isto em mente, você agora vê João capítulo 20. We can now read John chapter 20, the execution of the redemptive plan of God to fulfill the prophecy of Zechariah. How to overcome. Nós agora podemos ler João capítulo 20, que é a execução do plano redentor de Deus, para cumprir esta profecia de Zacarias de como vencer. This beaming of a powerful star that you see the life of Enoch beams into the present day church that walks in darkness. Este é o resplendor desta poderosa estrela que você vê que a vida de Enoque está resplandecendo para a igreja deste tempo presente que anda nas trevas. É maravilhoso. E ele está dizendo para ela, you cannot be walking in darkness when the champion of overcoming, the overcomer himself, has come your way and helps you. Você não pode estar andando nas trevas quando o campeão vitorioso, o próprio vencedor, veio até você para te ajudar? Aleluia, amados! Que
poderosa mensagem? Vamos fazer então uma retrospectiva. Zacarias 13, de 7 a 9, é a poderosa profecia a respeito de vencer o pecado, de vencer a decadência moral deste mundo. Um poderoso campeão é levantado, o Messias. Ele foi ferido na cruz, mas ele prevaleceu. Saiu vitorioso do furioso fogo da cruz e saiu refinado e purificado como ouro e prata. Então, amados, não importa quão feroz seja a contestação, não importa quão furiosa seja a prova, Cristo Jesus, o Messias, já prevaleceu. Apesar do fogo furioso, a missão da redenção é bem sucedida. A sarça arde, mas não é consumida. Isto representa o mesmo fogo que Israel passou no Egito, mas não foi consumido, porque havia uma visão e uma promessa da qual Abraão engravidou. A promessa de que através dele viria o Messias. A promessa da redenção da humanidade. O Messias estava depositado dentro de Israel, e ele teria que vir e teria que vencer. Esta, diz o poderoso profeta do Senhor, é a profecia da vida da humanidade, de que vocês vencerão, vocês vão prevalecer sobre o pecado, vocês vão transcender o pecado, vocês vão sobrepujar o pecado, vocês vão subjugar o pecado, vocês vão fechar o pecado, vocês vão conquistar o pecado, vocês trarão o pecado sob controle, vocês vão anulá-lo e esmagá-lo, e finalmente serão capazes de superá-lo e ultrapassá-lo. Aleluia! Então, amados, Jesus venceu, e agora ele é o padrão poderoso de como vencer o pecado e a decadência moral deste mundo. Todos serão purificados pelo fogo, mas não serão consumidos pelo fogo. Não importa quão furioso seja o fogo, Cristo, o Messias, prevalecerá. Não importa quão furioso seja o fogo, Israel prevalecerá. Não importa quão furioso seja o fogo, a Igreja prevalecerá, porque o vencedor, o campeão, o Messias, está depositado neles. E em Mateus 3, João Batista diz: Jesus veio para batizar com fogo. Gênesis 3, versículo 15, diz que Jesus esmagará a cabeça da serpente. A vitória sobre o pecado, amados, já está determinada. Agora, o crente cristão também será vitorioso, como Cristo Jesus, o Messias, foi vitorioso, e como Enoque foi vitorioso. Aleluia! Então, amados, todos vocês que ouviram esta mensagem tão poderosa hoje e desejam restaurar a sua comunhão com o Senhor, desejam se posicionar hoje como vencedores, por favor, levantem as suas mãos e repitam esta simples oração. Precioso Senhor Jesus, eu hoje reconheço que não tenho vivido uma vida de vitória sobre o pecado, sobre o mundo, sobre a carne. Mas hoje eu entendi que pelo sacrifício de Jesus na cruz do Calvário,
todo pecado já foi aniquilado. E Ele provou a morte por todos nós. E Ele saiu vitorioso. E Ele nos deu esta vitória. Meu Pai, eu te peço perdão de todos os meus pecados. Eu me arrependo de todos os meus pecados. Eu escolho mudar os meus caminhos. Eu creio na vitória do Cordeiro de Deus. E eu escolho crer e abraçar esta vitória de todo o meu coração. E de agora em diante, viver uma vida de justiça e santidade. Eu escolho abandonar todo o pecado. Eu entendi que o Espírito Santo de Deus veio para me capacitar a ser um vencedor do pecado, do mundo e da carne, para a glória do nome de Jesus. Pai Santo, eu te agradeço pela oportunidade que o Senhor está me dando hoje de ouvir esta palavra e escolher o caminho da santidade. E escolher a vida eterna. E nunca mais voltar atrás. Em nome de Jesus, eu hoje nasci de novo. E o meu nome está escrito no livro da vida do Cordeiro. Em nome de Jesus, amém. Aleluia.